piscando, porque tá gravando. É muito louco esse tio, né? Salve, salve, molecada. Meu Deus, Academia XJ, molecada. Tan, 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 tan. Em busca da XJ, tararã, tararã. Ah, cheia, vagabunda. O que tá fazendo aí? O que tá fazendo aí, XJ? Ah, tu ia dar uma banda sozinha? A senhora tá pensando o quê? A senhora tem relação de compromisso com a minha pessoa. A senhora tá entendendo a relação de compromisso, ó. Nós vamos dar um rolê junto, sem vergonha. Que história é essa de ser pra dar rolê sozinha? Não, isso não existe, minha filha. Só sai com o paizinho, isso aqui é amor eterno. Diz que tu veio da revenda e declarou amor eterno. É verdade ou não é? Bum, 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 bum. Acho bom mesmo. Então fala, fia. Fala que eu te escuto, minha filha. Fala, bichinho do pai. 44 mil de felicidade. Os arranhãozinhos, picãozinho. Isso é normal. Mas vamos que vamos. Que a nós é nós. Um rolezinho de domingo, né, velho? Amanhã começa tudo de novo, mano. Ele já não me serve mais ali. Chegar o momento da vida da gente, molecada, saber que certas coisas a gente tem que parar de fazer. É, minha bichinha do pai,
Te amo, amor. Relação de Até o próximo vídeo, mano. Rolê de domingão. É nóis, é nóis.